agradecer a nossa confraternização de final de ano do grupo que a gente participa aí, da galera de Barraca de Teto, Trailer, Barraca de Chão. Rapaziada, a gente gosta dessa vibe aí, né? Vai ter uma galera nova lá, que a gente vai conhecer. Uma galera milionária, né? Que tem trailer e tal, essas paradas todas, ar-condicionado, forno, essas paradas todas. É isso aí, daqui a pouco a gente tá chegando. Estamos subindo essa serrinha chata pra caramba aqui de Paracambi. E daqui a pouco a gente tá chegando por lá. Deixa eu ver, cara, são 8 horas da manhã. Daqui a pouco a gente tá chegando lá. Valeu? Curte a estrada aí que é bonito. Chegamos aqui, né, no parque. São 15 para 10 da manhã. Já tem uma galera chegando. E já tem uma galera que já chegou. Ó, vou mostrar para vocês. Ó, o JC. Com a barracona dele nova, a mansão. Ó. Ele falou que demora 3 minutos para montar. Tá meia hora ali já. Ah, 3 horas. É. Eu já montei minha barraca já, né? Eu sou um cara rápido. E tal, tá o Ciro, que foi o primeiro a chegar, não quis botar o carro dele debaixo da árvore ali, porque não pode sujar a barraca dele com cocô de passarinho, cotiolo. Tá aí, ó, o Judson e a Ivana aí também chegaram, hoje compareceram. A Rosana lá embaixo no fundão. E é isso aí. Aí, que beleza, o tempo tá agradável. E tá chegando mais um aí, ó. Tá chegando mais um. Tá com cara de ser, acho que é o Léo. Acho que é o Léo. Chegando o Léo aí, eu acho que é ele. E pronto, a galera tá aí. Vim aí com a mansão dele aí, ó. E tá chegando a galera boa aí, meu irmão. A galera chegou em peso mesmo. Olha lá. Jesus Cristo. Dá um salve aí. Alô, alô. Galera chegando aí, ó. Só a galera milionária chegando agora. Os milionários ficam aqui em cima, os pobres ficam lá embaixo. É, rapaziada chegou aí. Rafael. Outro Rafael. Esse aqui é o carro do Léo. Esse aqui é o carro do Josafá. Já chegou o Matheus e a Larissa ali. Tá a Ivana, Ciro, eu e JC lá atrás. E a galera lá das mansões lá, que depois eu vou lá filmar pra vocês. Galera toda aí. Acho que ainda falta chegar alguém? Eu acho que não, acho que já chegou todo mundo já.
Galera, tudo aqui já de baixo. Olha que beleza. Daqui a pouco a gente vai acender a fogueira ali, queimar as carninhas. Eu vou tentar achar aquele, que é o puxadinho. Aquele. Esse aqui é. 10 para as 5 da tarde já. Porra, quando o negócio tá gostosinho, a hora passa muito rápida, né, cara? Acho que já chegou quase, acho que 99%. Acho que o Zé Ricardo vem também, que falaram. O Frank acabou de chegar. É, acho que chegou em peso agora, falta só o Zé, eu acho. A Joana e o Júnior acho que não vem porque o Ravi tava com febre. E aí também trazer a criança pra cá, apesar que o tempo tá gostoso, mas não adianta, né? A galera aí, ó. Tá. Mais rica aqui, né? São os milionários. Aí, ó, trilha do Delfim. Mais um trilhazinho que tem um banheirinho pop-up. Olha que coisa linda. Muito bonitinho por dentro, muito legal. E o trilha do Leleco. Lembra do Leleco, da novela? Então, tá aqui com a gente. Eu mostro ele pra vocês, ó. O carro da rapaziada aí, banheiro ali atrás. Aí. E a galera tá lá, firme e forte. Fala que o camp é perrengue, olha aí, ó. Cedo, Natal da rapaziada do camp, ó. Aí, ó. Fudeu, vamos usar, açúcar, Matheus. Açúcar, açúcar, salgados. Ó, Matheus, caneca roubando, da Stanley aqui. Matheus roubando meu vídeo. Ai, que beleza. Ó, o pudinzinho. Torta, torta. Olha, rapaz. Tem o pastel pra entrar aqui. Aí depois a galera fala que a gente passa perrengue no campo. Perrengue no campo, perrengue no campo. Aí tá rolando um pastel aqui ainda, ó. Como é que tá aí, rapaz? Tá aí, professor. Aí, ó. Campo passa perrengue. Campo pastelzinho, perrengue. Perrenguinho, ó. Quintadeira. Aí, olha aí, que beleza. Aí, o Rafael agora tá filmando, né? Tá aproveitando também? É, ele também trouxe pastel. Cadê o Delfim? O Delfim tá se vestindo de tem camarão aqui, gente. JC, quem não tem dinheiro conta história, mano. Pode contar história. Aqui não tem que ficar com história. Vai rolar um amigo oculto aqui de Pix. Isso é foda, hein? O Pix mais barato é R$1.500. É de R$1.500 a R$3.000. Vamos ver o que vai rolar. É isso aí, galera. Domingo, são 10 para as 9 da manhã. A galera acordou cedo, já animado. Saiu um solzinho, tá quente. E a galera tomando café aí, ó. Rapaziada, tudo aí, ó. Aí. Fizemos a nossa ceia de Natal antecipada aqui com a galera. Show de bola. Nossa, come e bebe demais. Meu Deus do céu. É isso aí. Daqui a pouco a gente vai fazer um churrasco pra variar. Bora curtir, né, menino? Vamos começar.
começar o churrasquinho, né? Com rede de ferro. Ó, ó que beleza. Olha os churrasqueiros hoje aí, ó. Ciro e JC. Galera aí. Aí você compra ele. Muito pesado. Aí, quem adivinha que artista é esse aqui? De onde ele veio? Depois vocês vão saber quem é. De onde é. A rapaziada aí, ó. Galera das mansões ali de cima. Tirando o Rafael aqui da pobreza, a galera aqui é tudo rica aqui, ó. Os quatro. Eu também. Ali, ali. Rafael aí. É, tu tá fora também, é. Pois é, a gente tá fora. E é isso aí, vamos comer um churrasquinho. Tem mais gente. Aqui montaram um clube da Luluzinha aqui na frente. Ó. Clube da Luluzinha aí, clube da Luluzinha. Clube da Lulu. E a resto da rapaziada toda aí. É. Mãe e filha lavando as coisas ali, ó. E é isso aí. Vamos comer um churrasquinho que ninguém é de ferro, né, meu irmão? Mãe, ô viado! Pega uma ovina pra gente! Valeu, Ricardinho! Tchau! Tchau, gente! Filma aí, Love, filma aí! Olha ali a vida! Tchau, a vida! Gente. A vida é difícil deles ali, ó! Depósito lá de 1.000 reais na minha conta! Olha, passa o Pix! Valeu, rapaziada! Valeu.